Eu vou te mostrar quatro tipos de pilão, tá. Vou te explicar as diferenças de uso de cada um deles. Então, o de inox, ele é uma maravilha porque não pega cheiro. Você pode usar quando você vai fazer doce, vai fazer um pé de moleque. Entendi. Vai socar um alho. Tá claro. Aí, e tem uma outra vantagem, você pode bater. Descer a mão. Descer a mão que ele não quebra. Entendi. Mas ele é lisinho, então o atrito dele, quando você vai fazer assim, vai bater uma especiaria, coisa e tal, demora um pouco mais, ela pula. Entendi. Aí o de pedra e o de... Esse aqui é de pedra. Esse aqui é de porcelana, tem até uma texturinha aqui dentro. Fica mais áspero dentro. É. Sim. Então forma um atrito aqui, é mais fácil quando a gente vai esmagar alguma coisa aqui. Ele é ótimo. Ele mancha. E ele quebra, essa é a desvantagem. Tá. Tem um tamanho bom, porque às vezes você quer fazer um pesto, por exemplo, nesse aqui talvez seja um pouco pequeno. Uhum. Os de pedra são ótimos, porque tem bastante atrito, dá pra bater que não quebra. E aí a diferença aqui é o socador. Esse aqui de madeira, ele pega um pouquinho, né, de sabor. O de pedra menos e tem mais atrito ainda. Tá. É um segundo, você já quebra tudo. Tá. E esse, aí, aquele clássico da família brasileira. Clássico, de madeira, mas daí é só pro alho. Tá, porque já pega super o cheiro. Pega super o cheiro. Sim. Não vai tentar pilar um amendoim limão, depois. Um limão. Ah, o amendoim até pode ficar gostoso, mas e o limão da caipirinha, como é que faz? Ai, que erro. Entendi, fica aquela caipirinha toda de alho. E aí, qual desses você acha que é melhor pro seu dia a dia? Pedra? Eu acho esse aqui, que reúne mais ou menos, que pega gosto, mas não é tanto, não quebra. Exatamente. Esse aqui é legal, que tem essa função aqui. Tem o atrito, exatamente. Esse aqui eu acho chique demais, pra gente muito bom cozinheiro esses dois. Já tem domínio, só que dá pra errar, mas é legal.